Essa receita é feita com a pizza pré-assada da Forneria Oliva, a pizza rossa. A gente vai usar queijo pomerode, queijo dos Mendes, cebola roxa, tomate e manjericão. A gente rala o queijo dos Mendes e espalha sobre a pizza. Acomoda as rodelas de tomate. Depois pega o queijo pomerode e coloca uma boa quantidade sobre cada fatia de tomate. Rega com azeite de oliva. Tempera com um pouco de sal, pimenta do reino e espalha sobre a pizza fatias bem fininhas da cebola roxa. E aí é só assar no forno pré-aquecido por 6 minutos. E para finalizar, folhas de manjericão para dar um sabor especial.